E o Neymar foi dar um passeio lá na pista. Né? E diz o Neymar, olha o lance que eu fiz em cima dele, você põe, olha lá. Ele apoderou de lado na linha amarela. Falar. É, não é o jogo, não é só de ida, não. Teve volta lá em Santa Elizabeth. O que te acertou ali, Neymar?